receber os demais cumprimentos no hall, na ala dos... dos ex-presidentes que está ali ao lado. O senhor pode receber os cumprimentos. Senhores, havendo quórum, eu dou por aberta a 11ª sessão extraordinária do Tribunal Pleno Jurisdicional. Conforme já dito no Tribunal Pleno Administrativo, eu comunico a ausência justificada dos eminentes embargadores Roberto Barros, licença maternidade, desembargador Elcio Mendes, gozo de licença pleno, desembargadora Regina, com ausência por licença médica. Do por aprovar a data da última sessão realizada em 29/8/2018. Senhores, em face da ausência justificada do desembargador Elcio, está sendo retirado de pauta o item 43. Item 43, que é uma ação direta de inconstitucionalidade 080.07/2018. Assembleia Legislativa do Estado do Acre, LA, que é o requerido e o requerente é o Procurador-Geral Adjunto para Assuntos Jurídicos. Então, o item 43 da pauta está sendo retirado. De igual forma, em face da ausência da desembargadora Regina, os itens 41, 42, 52, o 53 ao 57, o 58, o 59 e o 68 estão sendo retirados de pauta em face da ausência justificada da eminente desembargadora Regina Ferrari. Senhores, há três pedidos de sustentação oral. Vamos começar pelo item 65 da pauta, que é revisão criminal 10.467/31/2018. Relatoria do eminente desembargador Laudivon Nogueira, com a revisão do também eminente desembargador Júnior Alberto, revisionando Almi Gadeira de Amorim, advogado Ricardo de Albuquerque do Rego Barros, doutor Valdir Perazzo Leite, também advogado, revisionado do Ministério Público do Estado do Acre, promotor Hildon Massimiano Pérez Neto, procurador de Justiça Birajara Braga de Albuquerque, e eu concedo a palavra ao eminente desembargador Laudivon Nogueira, relator. Senhora Presidente, renovo os cumprimentos, Vossa Excelência, meus eminentes pares, senhor Procurador de Justiça, douto advogado, doutor Valdir Perazzo, servidores desta casa, estudantes presentes. Almir Gadelha de Amorim, por meio de patrono devidamente constituído nos autos, com superdâmio no artigo 621, incisos 1 e 3 do Código de Processo Penal, propôs a revisão criminal em face da sentença proferida pelo juízo da vara única da comarca de Epitaciolândia nos autos da ação penal 931-36-2013, que o condenou à pena definitiva de 5 anos, 2 meses de reclusão no regime semiaberto e ainda 10 dias multa pela prática dos crimes previstos nos artigos 180, parágrafo 1º, receptação qualificada, e 288, formação de quadrilha, ambos do Código Penal. Decisão essa que foi confirmada pela Câmara Criminal deste Tribunal no Acordo 25.009. Aduz o revisionando que não se comprovou nos autos o elemento essencial do tipo previsto no artigo 288 do Código Penal, ou seja, a intenção deliberada do grupo de forma estável e permanente para cometer crimes indeterminados. Sustenta que, com a alteração legislativa ocorrida no ano de 2013, pela Lei 12.850, o tipo penal previsto no artigo 288 do Código Penal passou a exigir como elemento tipológico estrutural objetivo a associação de 3 ou mais pessoas e também o elemento subjetivo especial, o desiderato específico do grupo no cometimento de crimes indeterminados. Elenca inúmeros entendimentos jurisprudenciais pátrios, notadamente do Superior Tribunal de Justiça, que orientam no sentido de que não é possível a configuração
do referido delito quando ocorre um único evento. Pondera que, no caso dos autos, a acusação parte de um único e exclusivo crime de furto, com a posterior prática sucessiva e isolada do delito de receptação, advindo do mesmo objeto do furto, sem determinar de forma pormenorizada a integração do revisionando em grupo criminoso e ainda que a prática de crimes indeterminados. Para além disso, alega que a dosimetria do crime previsto no artigo 288 do Código Penal, realizado na sentença, padece de erro material e legal. Isso porque, muito embora o juiz Wacó tenha reconhecido na primeira fase que todas as circunstâncias judiciais fossem favoráveis, fixou a pena base acima do mínimo legal, a determinar a pena em 2 anos e 2 meses de reclusão, ou seja, 1 ano e 2 meses acima do mínimo, sem, entretanto, indicar concretamente os elementos que justificaram a exacerbação da pena. Destaca que, uma vez inexistentes atenuantes e agravantes, adequado seria a aplicação final da pena no mínimo legal. Para o apelante, é hipótese evidente de equívoco aritmético do juiz Wacó no momento da dosimetria da pena, a causar enorme prejuízo ao revisionando, já que não foi possível substituir a pena privativa de liberdade por restritiva de direitos. Com essas razões, requer o revisionando que seja julgada procedente a ação para o fim de reformar a sentença, para absolvê-lo do crime previsto no artigo 288 do Código Penal. Subsidiariamente, requer o redimensionamento da pena do referido crime para reduzi-la ao patamar mínimo legal. Instruiu a inicial com documentos concernente à certidão de trânsito julgado, bem como cópia de peças dos autos originais. Não sendo o revisionando beneficiário da justiça gratuita e uma vez intimado para recolher o preparo, por meio da petição de documentos fez prova de pagamento. A Procuradoria de Justiça, em parecer de folhas 85 e 89, opinou pela improcedência da revisão criminal sob o fundamento de que a sentença não necessita de reparos. Por fim, é o relatório que submeti à revisão do eminente desembargador Júnior Alberto. É o relatório, senhora presidente. Ok. Senhora presidente, teve que se ausentar, desembargador Laudivon, eu assumo o trabalho da sessão, concedendo a palavra ao eminente advogado, defesa, pelo prazo regimental. Com a palavra, Sua Excelência. Excelentíssimo senhor presidente desta sessão, doutor Francisco Djalma da Silva, na pessoa de quem cumprimento os demais desembargadores, excelentíssimo senhor Procurador de Justiça, doutor Lovisaro. Quero cumprimentar aqui o meu presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, secção do Acre, doutor Marcos Jardim. Cumprimento o doutor Daniel Bonfim, com quem tive a honra e o prazer de trabalhar na primeira vara criminal. Senhores advogados, estudantes, distinta plateia. A Almir Adelha de Amorim, senhor presidente, foi denunciado pelo Ministério Público, supostamente pela prática do crime previsto no artigo 180, parágrafo 1º, isto é, receptação qualificada, e também pelo crime do artigo 288, entretanto, ainda antes da Lei 12.850/2013. Foi condenado pelo juízo de primeiro grau a pena de 5 anos e 2 meses de reclusão em regime fechado. Dessa decisão, apelou para o Tribunal de Justiça, adota a Câmara Criminal deste Tribunal, manteve a decisão nesse mesmo patamar, isto é, de 5 anos e 2 meses de reclusão. Houve o trânsito em julgado, razão pela qual a defesa hoje maneja esta revisão criminal com SPEC no artigo 621, inciso 1º e 3º do Código de Processo Penal. Senhor presidente, na realidade, a decisão data venia vulnera a lei e é uma decisão contrária à prova dos autos, com esse objetivo que a defesa vai se manifestar. Almir Gadelha é um homem de 54 anos, comerciante, empresário na cidade de Brasléia, senhora presidente, sem nenhuma mácula, sem nenhum ponto divergente na sua biografia. Pois bem, comprou uma quantidade de reses que eram furtadas e o acusado, ora revisionando, desde logo reconheceu isso e ainda na fase administrativa, na polícia, devolveu mais do que o suficiente para a pessoa da vítima. E não foi de forma, não foi por coação,
foi por um acordo de vontades. Aliás, a doutora juíza diz isso com explicitude na sentença quando examina as circunstâncias judiciais. Houve um acordo e de livre e espontânea vontade, ele foi restituído satisfatoriamente. Pois bem, a juíza entendeu que houve uma associação, uma formação de quadrilha e condenou o revisionando a pena mínima. E eu quero frisar aqui, senhores desembargadores, que para o crime de receptação qualificada, a juíza analisou todas as circunstâncias judiciais e aplicou a pena no seu mínimo legal, entendendo que todas as circunstâncias judiciais eram favoráveis. Agora, ocorre que a fundamentação é inidônea para condenar o acusado pela formação de quadrilha. Com efeito, senhora presidente, a juíza fundamentou ou achou que fundamentou a sentença em dois parágrafos, frises, em dois parágrafos, um de 3 linhas e outro de 4 linhas, e juntou não a jurisprudência, mas uma doutrina de Mirabete, que na realidade a doutrina serviria muito mais para absolver o revisionando do que para condenar. Então, não provou que existia um vínculo associativo, que havia estabilidade e permanência com o objetivo da prática de reiterados crimes. Condenou o acusado, ora revisionando, ao crime de formação de quadrilha por um único fato, o que, na realidade, caracteriza, no máximo, uma coautoria. Ora, senhora presidente, eu não gosto de fazer leitura de jurisprudência em situações que tais, mas me obrigo a fazer a leitura de uma que se aplica como uma luva no caso sub judice. É uma jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, no HC 374.515 do Mato Grosso do Sul, cuja relatora foi a ministra Maria Tereza de Assis Moura, da sexta turma, recentíssima, de 14/3/2017. Diz o aresto: partindo da análise de um delito de roubo isoladamente considerado, no caso aqui, senhora presidente, é um furto, não foi um roubo, foi um furto, concluiu-se genericamente pela existência de associação criminosa, sem a devida elucidação de que o paciente integrasse grupo criminoso estável e permanente, tampouco que estivesse imbuído do ânimo de se associar com vistas à prática conjunta de crimes indeterminados. Pois bem, senhora presidente, com base apenas em um único fato, a juíza manteve, aliás, condenou o ora revisionando por um crime de quadrilha, um crime infamante para uma pessoa que não tem uma única mácula na sua vida, aos 54 anos, nunca compareceu sequer numa delegacia de polícia. Eu, inclusive, fiz questão de transcrever aqui nos autos os dois parágrafos em que supostamente a senhora juíza tentou fundamentar a condenação do revisionando por o crime de formação de quadrilha. Está a folha 16 do pedido de revisão criminal. Mas o erro, senhora presidente, no que diz respeito à aplicação, ao julgamento, à sentença, não se limita apenas e tão somente à questão da condenação pelo crime de formação de quadrilha. Houve erro também no que diz respeito à aplicação da pena. Vejam bem, senhora presidente, as circunstâncias judiciais são exatamente as mesmas, tanto para o crime de receptação qualificada, como para o crime de associação. As circunstâncias são a mesma. É tanto que ela fixou a pena base para o crime de receptação, no mínimo, em 3 anos. E, paradoxalmente, disse que fixava a pena no mínimo legal para o crime de formação de quadrilha e fixou em mais do que o dobro do mínimo legal, sendo que as circunstâncias judiciais são as mesmas. Trata-se, portanto, de um erro material que poderia ter sido corrigido até de ofício pela própria juíza.
porque, evidentemente, que se trata de um erro de material. O Ministério Público disse, não, houve algumas circunstâncias judiciais que foram desfavoráveis e, por conta disso, a doutora promotora, a doutora juíza, fixou a pena acima do mínimo legal. Não procede. E eu vou demonstrar com os fatos, senhora presidente. Vejam bem, das 8 circunstâncias judiciais analisadas pela juíza, ela disse, olha, os antecedentes é favorável ao revisionando. A conduta social, favorável ao revisionando. Personalidade, favorável ao revisionando. As consequências do crime, ela inclusive diz textualmente, houve acordo, por isso, favorável ao revisionando. E não há que se falar, no caso em questão, o comportamento da vítima, razão também pela qual entendeu a juíza favorável ao revisionando. Então, ela disse que apenas 3 das condutas seriam desfavoráveis ao revisionando, porém não procede. Se não vejamos, a culpabilidade, disse a juíza, é incontestável, pois era imputável. Ora, se não fosse imputável, seria inimputável. Então, essa fundamentação não é inidônea, porque é íncita ao próprio crime. No que diz respeito aos motivos do crime, disse a magistrada, as circunstâncias que eu permeio também são desfavoráveis ao réu. Com efeito, restou evidente que o réu era um dos integrantes da quadrilha, tendo acertado com as outras acusadas, o transporte dos animais até a sua propriedade. Isto é, ela descreve simplesmente o crime de quadrilha, portanto, fundamentação de igual forma inidônea. Agora, a mais inidônea ainda, porque se confronta com a própria jurisprudência desse sodalício, é no que diz respeito ao motivo do crime. O motivo do crime, sendo a perspectiva de ganho fácil, em detrimento do esforço alheio. Aliás, eu quero registrar que há uma decisão da Lavra, cujo voto foi dado pela relatora, a doutora Valdirene Cordeiro, diz que o lucro fácil não fundamenta a circunstância judicial como negativa. Portanto, senhora presidente, além das 5 que ela já disse que são favoráveis ao revisionando, as 3 que diz que não o são, na realidade, não há fundamentação idônea para que se justifique. Razão pela qual, além do erro material em ter dito que fixava a pena no mínimo legal e, paradoxalmente, ter fixado no dobro do mínimo legal, todas as circunstâncias judiciais são favoráveis ao ora revisionando. Ademais disso, senhora presidente, mesmo que essas três circunstâncias judiciais efetivamente, fundamentadamente, fosse verdadeira, não ensejaria a aplicação da pena em o dobro do mínimo legal. E por que não? Porque entende a jurisprudência que o máximo que se pode aumentar a pena, acrescentar um plus em razão de uma circunstância judicial, essa jamais pode passar de 1/8, que é o número de circunstância judicial. Ora, 1/8 de 12 meses não chega nem se a 2 meses. Então, se essas circunstâncias judiciais fossem verdadeiras, a pena não poderia ser elevada de 6 meses. Mas tem outro aspecto ainda, excelências, que não está no pedido da revisão, mas nada obsta que esse tribunal corrija o erro da aplicação da pena no que diz respeito ao arrependimento posterior. Ora, o revisionando, excelência, pagou, não foi 19 cabeças de gado que havia adquirido da vítima, pagou 30 e poucas cabeças de gado. A vítima se sentiu absolutamente satisfeita e a juíza considerou isso, inclusive, para efeito de fundamentar as circunstâncias judiciais, dizendo, olha, houve pagamento antes da denúncia. Ora, isso é uma causa de diminuição de pena que tem previsão explícita no artigo 16 do Código de Processo Penal. Lamentavelmente, este tribunal não entendeu, dizendo, olha, não foi espontâneo, foi o delegado que pediu. Ora, o delegado pediu, mas houve um acordo, o delegado não coagiu, porque se tivesse coagido, cometeria uma ilicitude passiva de fazer esse processo nulo. Se o delegado tivesse coagido, era uma prova obtida por meios ilícitos, e se é uma prova por meios ilícitos, esse processo seria nulo. O que o delegado propôs foi um acordo que o revisionando aceitou e a vítima se deu por satisfeita. Então, vossas excelências podem decidir
em sede de revisão criminal extrapetita, de forma extrapetita, e conceder ao revisionando a redução das duas penas, de um terço a dois terços. Finalmente, eu gostaria de dizer a Vossas Excelências que o acusado, ora revisionando, é, como eu disse, um empresário, um comerciante, e que está completamente proibido de exercer a sua atividade. E por que está, senhora Presidente, inclusive com a pena exacerbada, que vai além da previsão legal? Porque ele está usando uma tornozeleira eletrônica, porque está cumprindo a pena em regime semiaberto, acima de 5 anos e 2 meses. Não pode se deslocar para a zona rural, porque não tem sinal. Não tendo sinal, não consegue trabalhar. Deixa de gerar emprego e renda num estado que já tem 120 mil pessoas desempregadas, senhor relator. Deixa de exercer sua atividade comercial num estado que tem 120 mil pessoas desempregadas. Ora, qual é a diferença de usar uma torneleira e usar e estar num regime aberto, que nada prejudicaria uma pessoa que não tem nenhuma mácula, que não representa nenhum prejuízo para a sociedade? De forma, senhora Presidente, que esta defesa encerra essa defesa oral, pedindo, em primeiro lugar, o afastamento do crime do artigo do crime de associação, porque foi apenas um fato, um único fato, sequer o acusado tinha conhecimento dos demais coautores. O crime não se amolda, o crime não está tipificado, é uma conduta atípica, razão pela qual a defesa pede absolvição. Ademais disso, pede que a pena seja corrigida no que diz respeito à aplicação da pena base para o crime do artigo de associação, porque a juíza disse claramente as circunstâncias são favoráveis, razão pela qual aplico a pena base no mínimo legal e, paradoxalmente, aplicou mais do que o dobro do mínimo legal. E ainda peço, em caráter excepcional, porque Vossas Excelências podem decidir de forma extrapetita, que reduzam a pena em um terço a dois terços, porque comprovadamente, não depende de prova, porque está escrito na própria sentença, onde a juíza disse claramente que as circunstâncias das consequências foram favoráveis ao revisionando, porque ele pagou e a vítima se deu por satisfeita e houve um acordo de vontades. E é exatamente o que prevê isso o artigo 16 do Código Penal. Peço também que Vossa Excelência reduzam a pena, isso, repito, Vossa Excelência pode fazer de ofício, reduzam a pena em um terço a dois terços, para que o revisionando nunca deveria ter cumprido uma pena de mais do que 1 ano e 8 meses de prisão nessa situação em que ora se examina. Agindo assim, nós temos certeza de que Vossas Excelências farão com que haja justiça, adequando a pena para que ninguém cumpra uma pena mais do que determina a lei e, ao mesmo tempo, fazendo com que o revisionando possa exercer sua atividade de empresário tão necessária nesse momento de crise em que vive o Estado do Acre e o Brasil. Muito obrigado. Obrigado, doutor Valdir Perazzo. Com a palavra, o ilustre representante do Ministério Público. Excelentíssima senhora desembargadora presidente deste egrégio tribunal, excelentíssimos senhores desembargadores, douto advogado que sustentou da tribuna, assistência. Esse pedido de ação de revisão criminal, que pressupõe o trânsito em julgado como requisito, visa basicamente atacar a coisa julgada em dois aspectos. O primeiro aspecto estaria relacionado a uma eventual contradição com a evidência dos autos, ou seja, a prova que foi amealhada e a forma como essa prova foi examinada nas instâncias inferiores. O segundo aspecto está relacionado ao inciso 3º do artigo 621, que diz respeito a... Está desligado? Ah, sim. O segundo aspecto diz respeito ao inciso 3º, parte final do artigo 621, em que se busca autorização para a diminuição de pena sob aspectos suscitados aí pelo recorrente, pelo revisionando,
no que concerne o redimensionamento da pena aplicada. O primeiro ponto relacionado à exclusão da condenação quanto ao delito previsto no artigo 288 do Código Penal, antigo tipo penal relacionado à quadrilha ou bando e agora à associação criminosa, o Ministério Público se coloca frontalmente contrário aos argumentos trazidos pela defesa do revisionando. A afirmação de que o grupo foi reunido para praticar apenas um único delito, que seria esse furto, que já é um furto bastante expressivo, porque foram de várias cabeças de gado, não é, no ponto de vista do Ministério Público, à luz da análise da prova, o que condiz com a prova que foi amealhada nos autos do processo. Na verdade, fica muito evidenciado, no curso do processo, a partir da denúncia feita e da prova que foi amealhada, que existia, sim, uma associação criminosa, um grupo com pessoas determinadas, com divisão de tarefa clara. Alguns dos acusados foram até o local para fazer o furto do gado, inclusive o furto do gado aqui, além do arrombamento lá para levar também uma roçadeira, né, no furto do gado ele seria qualificado inclusive pelo ardil, porque lá no local foi dito para os vizinhos que o dono do gado teria vendido esse gado. Isso não constou sequer da denúncia. Quer dizer, um outro aspecto que deveria ter sido levado em consideração, mas que, infelizmente, nós sabemos que não existe revisão criminal pro societate, só existe revisão criminal pro réu. Então, havia esse aspecto relacionado a esse ardil que foi apresentado pelos executores do furto, e havia também um outro aspecto que também não constou da denúncia, que deveria ter sido devidamente considerado, que é a utilização de GTAs, ou seja, de guias de transporte de animal, que, na verdade, não existiram, porque ninguém pediu essa guia de transporte de animal, já que as reses eram furtadas. Então, houve todo um esquema devidamente premeditado, e aí já adentramos, inclusive, na questão da dosimetria da pena, porque um dos motivos para a negativação do vetor das circunstâncias judiciais foi justamente a culpabilidade. A magistrada levou em consideração a culpabilidade acima do normal ao fato, em razão de toda essa premeditação para praticar esse delito. E veja bem, aqui havia um programa criminoso, estava muito claro um programa criminoso da Societas Celeris. Eles se reuniram, se deslocaram, inclusive o revisionando era a pessoa encarregada de fazer, encomendar o transporte desse gado. Ele tinha um papel relevante dentro da estrutura da associação criminosa, foi contactado no momento em que o gado estava à devida disposição para o transporte, contratou o transporte. Então, há diversos aspectos aqui que mostram claramente a divisão de tarefa, o que condiz com a elementar da estabilidade do tipo penal previsto para a associação criminosa. Então, havia um grupo de pessoas devidamente organizados, com divisão de tarefas, cada um sabia o que ia fazer, e depois, além disso, né, agiam com a devida estabilidade e causaram um prejuízo bastante ingente para a vítima. Né, se houve depois o ressarcimento e tal, é uma questão a ser discutida pós-factum, mas o crime em si, ele não deixou de existir. E não houve só o furto, houve também a receptação. Então, a prática de crimes está devidamente demonstrado, é elementar do crime de associação criminosa, não existe nenhuma a discrepância, nenhuma afronta à norma legal, ao que está previsto no artigo 288 do Código Penal, seja na nova redação, seja na antiga redação.
Então, essa é a opinião do Ministério Público, eu externo aqui, a clareza com que todas as elementares do tipo de associação criminosa ficaram demonstradas nesses autos, muito bem descritas, diga-se de passagem, na denúncia, que pormenorizou toda essa divisão de tarefa, o que atribuía, o que era atribuído a cada um dos acusados, fazendo aqui apenas a ressalva de que eu, pessoalmente, teria colocado ainda outros aspectos importantes relacionados à prática desses fatos criminosos, que poderiam ter sido devidamente incluídos e objeto de apreciação na imputação criminal que foi feita na denúncia. Mas no bojo, no que diz respeito à descrição fática, não vejo nenhuma falta, né? E foi uma denúncia muito bem elaborada quanto a esses aspectos que justamente estão sendo combatidos agora pelo revisionando no que diz respeito à demonstração ou não da ocorrência de uma associação criminosa, o que foi devidamente corroborado com a prova dos autos. Então, esse primeiro ponto, a primeira questão trazida na revisão, afasto de pronto, né, porque não vislumbro qualquer possibilidade de não se reconhecer a associação criminosa como foi feito na sentença. O outro aspecto da revisão busca o redimensionamento da pena. E quanto a esse redimensionamento da pena, é importante destacar, na forma do parecer lançado nos autos pelo Ministério Público, que três vetores foram negativados: a culpabilidade, o motivo do crime e as circunstâncias. Então, a fundamentação, embora seja dito pelo revisionando que não é idônea, no meu ponto de vista, não tem qualquer eiva aí de ilegalidade que possa justificar a alteração da dosimetria nos termos em que foi realizado. Então, a magistrada apontou, no seu entendimento, o que considera. Bastaria uma circunstância negativa para poder exasperar. Essa exasperação acima do mínimo legal, ela entra dentro da órbita do prudente arbítrio do magistrado. E, evidentemente, que nesse caso aqui sobejavam razões para fixação acima do mínimo legal. Por tudo isso, fazendo aqui coro ao parecer já lançado nos autos, me manifesto pela improcedência da revisão criminal. Obrigado, doutor Danilo. Com a palavra, o eminente relator. Muito bem, seguindo com o voto, pretende o autor revisionar a sentença condenatória transitada em julgado sob o pressuposto de adequação às hipóteses previstas no artigo 621, inciso 1 e 3, segunda parte do Código de Processo Penal. Destaca-se, da exordial, a subdivisão do pedido em principal, direcionado a absolver o revisionando do crime previsto no artigo 288 do Código Penal, e o subsidiário, destinado a reduzir a pena do referido crime para o patamar mínimo legal. São os dois pontos principais que estão na petição inicial. No que concerne ao pleito principal, defende a parte revisionando como tese argumentativa que a condenação pelo crime previsto no artigo 288 do Código Penal foi contrária à evidência dos autos. Nesse ponto, levanta duas linhas de argumentação. A primeira, quanto à ausência de prova do elemento subjetivo do tipo, ou seja, que o revisionando tinha a intenção deliberada de se associar para praticar crimes indeterminados. A segunda, quanto à ausência do elemento objetivo, crimes indeterminados, sob o fundamento de que todos os fatos foram originários de um único evento, o crime de furto. Tecido essas considerações, ressalto que é firme a orientação do Superior Tribunal de Justiça no sentido de que a expressão contra a evidência dos autos não autoriza a absolvição por insuficiência ou precariedade da prova. E nessa linha de entendimento, leciona Renato Brasileiro, e aqui eu peço vênia para não ler, já consta do voto, os eminentes pares têm acesso. Com efeito, não se podendo mais revalorar provas, notadamente em respeito à coisa julgada, a ação autônoma impugnativa direciona-se na hipótese tratada, determinar-se a condenação penal em primeiro grau possui ou não o suporte em elemento de convicção. E aí de logo destaca que razão assiste ao revisionando neste aspecto, notadamente por violação da sentença ao disposto no inciso 9º do artigo 93 da Constituição Federal, e eu explico. Para a compreensão da questão posta, anoto que na denúncia, o revisionando, no início da noite, dia 3 de junho de 2013, recebeu em proveito próprio,
19 cabeças de gado, produto de furto ocorrido na colônia Mina d'Água, de propriedade de José Nelson Pereira, crime esse praticado pelos coautores. Extrai-se da instrução que o revisionando foi responsável pela contratação dos motoristas que realizaram o transporte das cabeças de gado para entrega no frigorífico Rio Branco, localizado na BR-317 em Brasileia, de propriedade do próprio autor, local em que os animais foram abatidos. Deram conta os autos também que o revisionando colocou as guias de transporte de animais, as GTAs, em nome de Helena Ferreira da Silva, pessoa de quem arrendava a área de terra, sem, contudo, possuir procuração para tal fim. Ao final, instruídos os autos, o revisionando foi condenado pelo juízo singular pelo crime de receptação qualificada e formação de quadrilha, por ter adquirido as reses, sabendo ser produto de crime, o abigeato. A despeito disso, depreende-se da sentença proferida pelo juízo singular, a ausência de fundamentação concreta permitia a condenação do revisionado pelo crime do artigo 288 do Código Penal. É o que deflui da análise da argumentação lançada na sentença, cujo excerto eu transcrevo. Aqui um ponto interessante. Abre aspas. Quanto ao delito do artigo 288, caput do Código Penal, quadrilha, é dispensada a prova da materialidade, devendo ficar provada, contudo, a existência do crime em si, o que se verifica nas declarações das testemunhas dos demais acusados e das demais provas produzidas, evidenciando que as condutas ilícitas eram articuladas em conjunto. Frisa-se ser importante que a configuração do delito, em comento, o fato dos agentes não serem conhecidos de longa data, pois aí aqui cita o Mirabete. Adiante, na sentença, prossegue. Assim, o acusado amiga dele de Amorim deve ser condenado nas penas do artigo 180, para primeiro, cumulado com o artigo 280 do Código Penal. Fecha aspas e eu sigo. Do referido texto argumentativo da sentença, dois equívocos se evidenciam. O primeiro, quando diz que é dispensada a prova da materialidade do delito. O segundo, quando afirma ser evidente, quando consiste no fato de não indicar qual seria a prova a demonstrar a existência do crime de quadrilha, ou seja, de que o revisionando e coautores possuíam conhecimento prévio e se articulavam com o fim de cometer crimes. Ora, ainda que se trate de crime de perigo comum e abstrato, a dispensar a prática de qualquer outro crime para a consumação do delito, não se pode olvidar a imprescindível existência de habitualidade para a tipicidade da conduta, elemento subjetivo do tipo, dado que o crime trata com o fim específico de cometer crimes, ou seja, depreende-se a necessidade de um vínculo associativo entre os membros da quadrilha, que seja estável ou permanente, até porque, se for esporádico, não passará de mero concurso de agentes. Neste compasso, a associação, por conseguinte, deve ser formada, constituída para a prática de crimes indeterminados, ou melhor, para o fim de perpetração de uma indeterminada série de crimes. Se a reunião for para cometimento de crimes determinados, haverá apenas coautoria ou participação nas infrações praticadas. No feito em exame, portanto, patente a ausência de motivação da decisão. Por essa linha de análise, se é por meio da motivação que o magistrado revela às partes e aos demais interessados como se convenceu para chegar à conclusão, possa entender, no caso concreto, que sem a motivação não é possível inferir das razões de decidir o liame lógico seguido pelo magistrado para chegar à conclusão pela condenação do réu. Nesse sentido, ausente motivação idônea a determinar o crime de formação de quadrilha, não há que se falar em condenação, mas absolvição. Posto isso, com fundamento no artigo 621, inciso 1 do Código de Processo Penal, voto pela procedência da revisão criminal para absolver o revisionando da prática do crime previsto no artigo 288 do Código Penal. E, com efeito, inalterada a condenação do revisionando pelo crime de receptação qualificada, a pena de 3 anos de reclusão em regime aberto, sendo cabível a substituição da pena privativa de liberdade por pena restritiva de direitos a teor do artigo 44 do Código Penal, cumpre ao juiz da execução penal avaliar se estão presentes as condições subjetivas e objetivas para a aplicação da benesse em favor do revisionando. É como o voto, senhora presidente. Pois não, desembargador relator, desembargador revisor, pela votação antecipada, Vossa Excelência acompanhou o voto do eminente desembargador relator. Isso, eu confirmo e tenho o mesmo entendimento, porque eu não verifiquei aí o requisito da estabilidade necessária à caracterização do crime de formação de quadrilha. Eu li a denúncia, li a sentença e não encontrei fundamento suficiente para a manutenção desse delito. Eu acompanho na íntegra o voto do relator. Desembargadora Eva Evangelista, de igual forma, a senhora acompanhou o eminente relator. Sim, excelência. Pois não.
Desembargador Samuel Evangelista. Eu peço venha para divergir e julgar improcedente, tá? Mantendo a minha posição na Câmara. Senhor. Desembargador Pedro Ramos, Vossa Excelência acompanha o relator? Sim, Excelência. Eu queria só uma observação. Em plenário, o senhor advogado suscitou uma questão de ordem, não sei se foi acolhido o senhor relator, não se manifestou, a questão daquela previsão do artigo 16 do Código Penal, que é o arrependimento posterior. Sim. Esse eu não acolho. Quanto demais, eu acompanho o senhor relator. Pois não, desembargador Francisco de João, Vossa Excelência está acompanhando a divergência. Eu acompanho, eu lancei voto, Excelência, na data de ontem, divergindo da posição do Sua Excelência relator, inclusive eu fui o relator originário desse processo em sede recursal. Todavia, melhor analisando essas questões, eu tenho definido sempre que a questão da estabilidade em crimes da espécie é elemento suficiente para caracterizar ou não o fato. De acordo com o voto do desembargador Laudiron, eu vou mudar a minha posição aqui e vou acompanhar a Sua Excelência, excluindo, portanto, a tipificação. O que previsto no artigo 288, mantendo, todavia, o delito de receptação. É como voto. Pois não, então, Vossa Excelência acompanha o relator, desembargadora Valdirene. Senhora Presidenta, eu vou pedir vênia ao ilustre relator e vou seguir na divergência já inaugurada pelo eminente desembargador Samuel Evangelista. E registro também quem conversa com o nosso vice-presidente e perante, inclusive, um membro do Senado, nós chegamos a burilar a hipótese até de aumento de pena com Sua Excelência, que está com o relator, com o processo que trata da reformulação do Código Penal. Pois não, então decide o tribunal, por maioria, julgar procedente a revisão criminal nos termos do voto do relator e das mídias arquivadas. Divergentes embargadores Samuel Evangelista e Valdirene Cordeiro. Obrigada, doutor Valdir, bom dia. Senhores, há um outro pedido de sustentação, o item 39 da pauta. Item 39 é... trata, senhores, do mandado de segurança 1001. 346-38-2018, da relatoria do eminente desembargador Laudivon Nogueira, impetrante Bruna Ruana da Silva de Lilo, advogada Aldeci Paes Dávila Júnior, impetrado secretário de Estado da Polícia Civil do Estado do Acre, procurador do Estado Enei Arla de Souza Pereira, impetrado também secretária de Estado de Gestão Administrativa do Estado do Acre, o procurador de Justiça que atuou no feito é o doutor Edmar Azevedo Monteiro Filho, e eu concedo a palavra ao eminente desembargador relator. Senhora Presidente, trata-se de mandado de segurança com pedido de liminar impetrado por Bruna Ruana da Silva de Lilo, visando impugnar aludido ato que votou imputada a secretária de Estado de Gestão Administrativa do Acre, SGA, Secretaria, e Secretaria de Estado de Polícia Civil. Relata a impetrante que prestou concurso público para o provimento de vagas no cargo de escrivão de Polícia Civil, aberto por meio de edital SGA CEPC 1 de 17 de janeiro de março de 2017. Obtempera que, após auferir aprovação na etapa de exame médico e toxicológico, a segunda fase referido concurso, está sofrendo ameaça quanto ao seu direito líquido e certo de ingressar na próxima fase do concurso, que compreende a etapa do concurso de formação, visto que foi injustamente contraindicada na fase de investigação criminal e social, em contrariedade ao disposto no artigo 5º, inciso 57 e inciso 12 da Constituição Federal e nos artigos 2º e 3º da Lei 8.906, de 94. Explica que foi considerada não recomendada e excluída do certame por haver omitido informações na ficha de investigação criminal e social a respeito de um termo circunstanciado de ocorrência, no qual figurou como autora de crime de desobediência, embora o processo tenha sido arquivado por atipicidade. Argumenta que a sua conduta e reputação são ilibadas e havia apresentado todos os documentos
listados no subitem 17.10 do edital, no que concerne à investigação social e criminal, sendo que em todas as certidões expedidas pelos diversos órgãos do Judiciário Estadual e Federal, sem exceção, inclusive, da Secretaria de Estado de Polícia Civil, dispõe a expressão nada consta. Assere que o ato que a contraindicou está viciado de ilegalidade, visto que foi fundamentado em um procedimento equivocado dessa delegacia da terceira regional, inclusão do nome da impetrante como autora de fato no momento em que atuava como advogada, além de desconsiderar todas as certidões de conteúdo nada consta, inclusive as emitidas pela própria secretaria. Pleiteou os benefícios de assistência judiciária gratuita, bem como a concessão de liminar para determinar as autoridades impetradas, que proceda à convocação para as etapas posteriores do certame, e, no mérito, requeriu a confirmação definitiva da medida. Os autos vieram, a folha 304, foi deferida a gratuidade judiciária em favor da impetrante, e antes de pronunciar sobre a liminar, foi ouvida previamente as autoridades impetradas em aplicação analógica do artigo 22, parágrafo 2º, da Lei 12.016. O Estado apresentou manifestação prévia, as folhas 307 e 313. E, devido à ausência justificada deste relator, foi concedida a liminar pelo eminente desembargador Elcio Mendes, em procedimento, atendendo o regimento interno. As folhas 318 e 324, o eminente desembargador deferiu a liminar, determinou a suspensão do ato e obstou a possibilidade de participação da impetrante na terceira fase do concurso, no curso de formação. O Estado do Acre, porém impetrada, apresentou defesa técnica, pugnando pela denegação da segurança. E a Procuradoria de Justiça, por sua vez, manifestou-se pela concessão da segurança vindicada. Os autos, é o relatório, senhor presidente. Pois não, desembargador, relator, com a palavra o doutor Aldeci Paz Dávila Júnior, pelo prazo regimental. Excelentíssima senhora presidenta do Tribunal de Justiça, desembargadora Denise Bonfim, excelentíssimo relator, desembargador Laudivon Nogueira, pelo que cumprimento os demais desembargadores presentes, ilustre representante do Ministério Público na segunda instância, os eventuários da Justiça, advogados aqui presentes, eu cumprimento em nome do presidente da nossa honrosa seccional e estudante de direito. Inicialmente, cumpre mencionar que o mandado de segurança é o remédio constitucional cujo objetivo é proteger o direito líquido e certo. O direito líquido é aquele que é evidente. E o direito certo é aquele que é exigível no momento do seu exercício. A impetrante, no caso em evidência, após oferir aprovação em várias etapas do concurso aberto pelo Estado do Acre, por meio da Secretaria de Estado de Polícia Civil e da Secretaria de Gestão Administrativa, restou contraindicada a prosseguir para a terceira e última fase do concurso, qual seja o curso de formação. E a sua contraindicação, ela foi pautada nos seguintes termos, que eu vou fazer apenas uma leitura do ponto que é fundamental para subsidiar a decisão desses eméritos julgadores. A candidata, supostamente, ela omitiu na FIC que figurava como autora em boletim de ocorrência, oriundo da terceira regional, pelo crime de desobediência, não informando de procedimento de TCO e muito menos que respondia a processo por tal ato, além da certidão expedida pela candidata referente à consulta feita ao SAGE, não consta o referido processo criminal.
Nesse ponto, eu quero chamar a atenção dos eminentes julgadores especificamente para o fato de que, em todas as certidões que foram expedidas pelos órgãos do Estado, seja pelo Poder Executivo, pelo Poder Judiciário, em todas as certidões, no âmbito estadual, no âmbito federal, constou a expressão "nada consta" com relação ao nome da impetrante. Inclusive, a Secretaria de Estado de Polícia Civil, por intermédio do Instituto de Identificação, emitiu certidão e disponibilizou para a candidata para que essa pudesse adimplir com a obrigação da entrega de todas as suas documentações para concorrer à fase de investigação criminal. Então, excelências, é estranho que o Estado do Acre diga que nada existe contra a impetrante e, durante a realização do curso, a contraindica para continuar participando do certame. E por que a estranheza? A candidata exerce a profissão de advogada desde o ano de 2016 para fazer a inscrição na OAB, doutora, não é? É necessário que a sua reputação seja ilibada. Todas as certidões são necessárias para que o advogado possa ter sua inscrição. E assim procedeu a impetrante. A OAB é uma instituição fundamental para a administração da justiça. E o advogado materializa essa instituição. Por que que eu destaco a questão da impetrante ser advogada? Porque foi-lhe atribuído uma suposta participação em um ato ilícito por uma atitude de uma servidora da Polícia Civil. No dia 25 de dezembro do ano de 2016, a candidata acompanhou uma cliente pelo qual havia sido contratada a uma ocorrência inerente a direito de família. A policial civil queria ter acesso à sua neta, enfim. E a mãe não concordou que era a cliente da impetrante. Nesse momento, a polícia militar foi chamada, se dirigiu ao local, redigiu o boletim de ocorrência apontando a cliente da impetrante e a policial civil como envolvidas no fato. Isso aparece, isso consta no processo, o boletim de ocorrência registrado pela polícia militar. Todos foram encaminhados para a Delegacia de Proteção da Criança e lá o delegado de plantão se recusou a fazer o registro, dar continuidade a tal ocorrência, porque não havia elementos para que houvesse, que tivesse acontecido algum ato ilícito. E isso, posteriormente, restou provado, que realmente a policial civil estava enganada no entendimento que ela estava fazendo uso de uma sentença lá da vara de família. Pois bem, não satisfeita, dias após, lá na sua delegacia, onde desenvolve suas atividades laborativas, ela registrou um novo boletim de ocorrência, em que apontou como autora a cliente da impetrante e, pasmem, a impetrante como autora do fato. O que representa uma insegurança jurídica para a atuação dos advogados,
Vejam os senhores o que será da administração da justiça se no momento do comparecimento de uma delegacia para o desenvolvimento de sua atuação judicial, extrajudicial, o advogado também passar a fazer parte como autor de fato ilícito. Excelências, mais uma vez, repise-se todas as certidões emitidas no âmbito do Estado, seja pela esfera estadual, seja na federal, nada existe contra a impetrante. E isso é um fato. O homem médio, vamos lá, pensando numa situação de dispor todas as certidões numa mesa, vou fazer a entrega da minha documentação para a fase de investigação criminal. O homem médio, com todas aquelas certidões, dizendo que não existe nada contra a sua pessoa, declararia de forma correta que nada existe em seu nome. O advogado, nós que somos também participantes da atividade jurisdicional, observando todo o conteúdo das certidões, eu procederia também da mesma forma. Porque o Estado está afirmando que nada existe em meu nome. E eu vou criar alguma coisa? É uma completa incoerência o ato que originou a desclassificação da hora impetrante. Nesse sentido, o eminente desembargador Elcio Mendes, em substituição ao ilustre relator, deferiu a liminar, concedendo o direito da impetrante retornar a participar do concurso, eis que observou que o Estado estava incoerente, né? Estava sendo incongruente com o que havia informado para a impetrante. A OAB, ela também participou desse processo, dessa situação, não é? Manuseando todos os recursos possíveis para fazer justiça à suposta participação da impetrante em ato ilícito. Isso foi amplamente reconhecido pelo Poder Judiciário, de forma que nada se comprovou em relação a impetrante. As provas que foram colacionadas, que foram inseridas nos presentes autos, coadunam toda a reputação ilibada, seja por intermédio de sua atuação profissional, seja no âmbito social, nada existe contra a impetrante. E, nesse sentido, eu gostaria até de mencionar, citar, uma jurisprudência, uma ementa recente de um julgamento, cujo relator, o eminente desembargador Samuel Evangelista, data de julgamento 14 de junho de 2017, em que a ementa, ela esclarece a mesma situação pela qual está passando a impetrante. Se não, vejamos. Mandado de segurança, concurso público, investigação criminal e social, candidato, informações, omissão. Não caracterização.
deve prosseguir no certame o candidato eliminado na etapa de investigação criminal e social, motivado por descumprimento de norma editalícia em razão de omissão de informações não caracterizadas nos autos. E nesses autos existem, foram destacados, a defesa colocou destaques em todas as certidões emitidas pelo Poder Judiciário, de forma que uma simples observação constata-se que a Secretaria de Estado de Polícia Civil informou que nada existe contra a impetrante. Portanto, tem-se por ilegal o ato praticado nesse momento pela Secretaria de Estado de Polícia Civil quanto à motivação da desclassificação da impetrante. Nesse sentido, a defesa requer que Vossas Excelências confirmem a concessão deferida em medida liminar para garantir a continuidade da impetrante, da concursanda, para participar e almejar o tão sonhado emprego público. É o que se requer essa defesa. Obrigado. Obrigado, doutor. Com a palavra o representante do Ministério Público, doutor Danilo Lovisaro. Excelentíssima senhora desembargadora presidente, excelentíssimos senhores desembargadores, excelentíssimo doutor advogado, que acabou de falar da tribuna, o parecer do Ministério Público lançado nos autos é pela concessão da segurança. E, realmente, examinando toda a documentação apresentada, que instrui a petição inicial da ação mandamental, verifico em especial as folhas 245/250, as certidões que foram anexadas aos autos, dando conta de fato que a impetrante ela não possui qualquer mácula no que diz respeito a antecedentes criminais. Além disso, tive a oportunidade de examinar o próprio boletim de ocorrência, as folhas 277 e 278, 279, bem como outras peças dos autos, em que se constata que, além da ausência de qualquer antecedente criminal, esse fato específico que foi sustado e que levou à contraindicação da impetrante para prosseguir no concurso, é um fato que gerou realmente a lavratura de um TCO, um termo circunstanciado de ocorrência, proveniente da sua atuação como advogada. Supostamente, como consta do boletim de ocorrência, por orientação da impetrante, uma ordem judicial relacionada à visitação não teria sido atendida. Ocorre que o titular da ação penal, representando o Ministério Público no Juizado Especial Criminal, se manifestou pelo arquivamento, tendo em vista a tipicidade da conduta, por entender que a conduta sequer caracterizava por parte da advogada crime de desobediência, o que foi arquivado. Logo, não houve maiores consequências. Ainda assim, podemos, talvez, examinar a questão sob o ponto de vista da conduta ilibada que se deve manter aí o concursando, né, o candidato, na sua vida pregressa. É fato já consagrado na jurisprudência que não é necessário uma condenação com trânsito em julgado para excluir o candidato do concurso. No entanto, é óbvio que os fatos que venham a lume para eventualmente contraindicar um candidato devem ter alguma correlação ou alguma etiologia com o seu futuro comportamento como profissional, aquilo que se espera do profissional para o cargo público que ele virá a assumir. Penso, por exemplo, que uma pessoa que seja denunciada
por tentativa de homicídio, e ainda que o Tribunal do Júri venha desclassificar essa tentativa de homicídio para lesão corporal grave, mas que utilizou de uma arma de fogo depois queira ser policial, possa ter aí, ainda que tenha o benefício de uma eventual suspensão condicional do processo, né, possa ter aí a sua conduta maculada de forma a não assumir o cargo público. Mas esse não é o caso aqui, sobretudo porque o fato é bem menos grave, sobretudo porque o próprio Ministério Público, enquanto representante da ação penal e na fase preliminar do juizado, enquanto órgão encarregado de propor a aplicação imediata de pena não privativa de liberdade, ou seja, fazer a proposta da pena restritiva de direito ou multa em razão de um ato de uma infração penal de menor potencial ofensivo, este representante do Ministério Público se quedou no sentido de entender pela atipicidade dos fatos e requerer o próprio arquivamento do TCO, não dando prosseguimento sequer à fase preliminar, ou seja, a fase pré-processual antes de uma eventual deflagração de uma eventual ação no bojo, aí no âmbito do juizado. Não houve sequer, portanto, aplicação de institutos despenalizadores. Então, dentro desse quadro, eu vislumbro que, de fato, não há nada que possa contribuir de forma negativa para os antecedentes da impetrante e mantenho o parecer lançado nos autos pela confirmação da liminar e concessão da segurança pretendida. Obrigado, doutor Danilo. Com a palavra, o eminente relator. Senhora Presidente, inicialmente, já destaco que não está em discussão os antecedentes criminais da impetrante ou ainda a eventual violação ao princípio da inocência ou alguma discussão sobre isso. Isso não está não é o objeto que está em discussão aqui. E o que está em discussão é a violação de um direito subjetivo de permanecer no concurso, que é o direito de livre acesso aos cargos públicos, tendo em vista um ato praticado pela autoridade impetrada, supostamente ao cumprir uma disposição do edital do concurso. Qual é essa disposição do edital do concurso? É o item 17.5, que diz o seguinte: a prestação por parte do candidato de dados inverídicos, inexatos, ou a sua omissão, bem como a falta de ou irregularidade da documentação apresentada, ainda que verificados posteriormente, além do não cumprimento dos prazos para apresentação de documentos, determina a contraindicação e consequente eliminação do presente concurso público. A regra do edital do concurso, ela não fala que vai ser contraindicado em razão de antecedentes, vai em razão da omissão ou de dados inverídicos. Esse é o ponto. Então, é uma regra bem específica. O ato da autoridade impetrada foi baseado neste inciso 17.5 do edital. Analisar os documentos carreados aos autos, em especial o resultado preliminar da investigação criminal social nas folhas 236, é possível extrair que a causa de exclusão da impetrante do certame foi que esta não informou a existência do boletim de ocorrência 27.216, oriundo da terceira regional, por crime de desobediência, deixando de apontar o procedimento de TCO realizado e que respondia a processo por tal ato. É certo que a impetrante realmente figurou como autora do fato no processo 1.169.12.2017, muito embora o feito tenha sido arquivado por atipicidade da conduta atribuída à impetrante. Aí estão as folhas 272 e 273. Apelo está os documentos que acompanharam a defesa técnica, em especial o formulário para ingresso, para as folhas 356 e 368, é possível verificar que, ao responder o item 6, precisamente a pergunta, abre aspas, tem boletim de ocorrência onde figura como autor, fecha aspas, a impetrante marcou não como resposta, silenciando quanto ao processo supra-referido. Esse é o ponto. Então, não está discutindo que a questão de antecedentes ou que não consta nada, nenhuma certidão que constasse nada. Apenas se fez uma indagação por força do edital, se já respondeu. Se já respondeu, é evidente que concorrer, alguns registros não vão aparecer nas certidões, até em decorrência do próprio tempo. Mas a pergunta que é feita pela banca é se já respondeu, não é se já
passou o tempo da prescrição, se já encerrou o prazo para se restabelecer eventual direito. É uma história. O que a banca quis saber é histórico da vida. É importante destacar que a exclusão do candidato nestas situações não se dá propriamente em razão de mau antecedente extraído do processo ou inquérito omitido, mas sim de violação da regra editalícia imperativa e do dever de lealdade do concursando para com a administração. Sob esse prisma, é irrelevante o fato do referido processo ter sido arquivado por atipicidade da conduta, já que a existência desse procedimento criminal deveria ter sido levada ao conhecimento da banca examinadora do certame. Regra esta oponível a todos os candidatos. E aqui afasta-se, portanto, a hipótese de violação ao princípio da presunção de inocência. Não está discutindo aqui se tinha registro ou não tinha registro. O que se evidencia aqui, e esse é um caso que me realmente incomodou bastante, senhora presidente, é o que me parece aqui é que a via do mandado de segurança não é o meio adequado para se discutir, porque vai se discutir o direito lixerte permanecer no concurso, mas quando está evidenciado o descumprimento da regra do edital. Agora, se essa regra, o descumprimento dessa regra do edital, pode ser justificada por outras razões, mas que dependeriam de uma prova, por que não informou? A pergunta é por que não informou? A sustentação pode dizer, não, porque realmente não lembraria disso. Pode ser razoável não lembrar. Mas isso está documentado no mandado de segurança? Essa é a dificuldade que nós temos quando nós estamos diante de um mandado de segurança em que se está discutindo a violação de direito líquido e certo. O ato da autoridade coatora de contraindicar não foi em decorrência de antecedentes. Ela cumpriu a regra do edital. A parte omitiu ou não omitiu uma informação? Omitiu. Agora, qual foi a razão para se omitir essa informação? Não está se discutindo aqui se era pertinente, se não é pertinente. Houve um fato registrado. Então, esse é o ponto de dificuldade que eu considero num ponto de vista de um mandado de segurança, que não tem a oportunidade para se instruir. E assim, entendo que não há violação a princípio da legalidade ou a ampla concorrência de cargos públicos. Se tratar de regra de talícia, a observância da norma constitui justamente o atendimento do princípio da legalidade, assim como da isonomia, por aplicação de todos os candidatos às regras do certame. E, por essa linha, de sumo, observado o livre acesso por aqueles que preenchem os requisitos estabelecidos nas regras de concurso. Citando aqui, mal comparando, evidentemente, aquele que se inscreve num concurso e que uma etapa posterior dependeria, por exemplo, do pagamento de uma taxa específica. E a pessoa ia muito bem. Ou então, num concurso que tem que se colar uma etiqueta na capa do gabarito. E a pessoa acertou todas as questões possíveis para aprovação, mas não colou a etiqueta. Quer dizer, uma omissão, e a regra de tal diz, se não colar a etiqueta no gabarito, está automaticamente reprovado. Aí se dizer assim, seria desproporcional. Bom, isso é um debate que vai se fazer. Evidentemente, não é fácil de se fazer num mandado de segurança, penso eu. E digo ainda que, se tratar de norma-regra, a norma do edital, não é uma norma-princípio, não se sustenta o argumento que o cumprimento do edital nesse ponto pode ferir eventual direito ao livre acesso ao cargo público. E aí, por isso, senhor presidente, eu digo que quando analisei esse caso, analisei, lamentando, por entender que o que se está se questionando aqui é a violação ao cumprimento da regra ou seja, ao ato da autoridade seria a violação por cumprir a regra do edital. Não é uns antecedentes que está em discussão aqui. E se lamentaria como qualquer outro que estivesse em condição de prosseguir, mas que deixou de cumprir uma regra. Isso para efeito do mandado de segurança, que nós não temos, é uma via estreita, que não permite analisar, por exemplo, a razoabilidade do cumprimento da norma diante do caso concreto. Aqui nós não temos espaço para isso, porque nós estamos diante da regra do edital. Ou se abrir a regra do edital, e aí nós teríamos um espaço para também descumprir qualquer outra regra de edital.
E assim, senhora presidente, deixando claro que a análise diante desse caso é uma análise difícil, mas sem entrar no mérito da candidata, e penso que tem a sua ponderável os argumentos, mas o que se está a discutir é só o não cumprimento em si, não a regra editalista. E, portanto, eu estou encaminhando pela denegação da segurança. Os nomes do marcador relator, com a palavra. Desembargador Eva. Senhor presidente, renovo as saudações à corte. Digo que estou aqui a refletir sobre a regra do edital, de natureza hermética e que realmente atende o princípio do devido processo legal, o princípio da legalidade. Ela está realmente... as regras do edital, elas consolidam, confirmam a segurança do candidato. Mas, neste caso, eu já votei em inúmeros processos em que o candidato omite as suas... omite a incursão em processos criminais ou outros. Às vezes também fico a me perguntar, numa questão, e eu estou a me perguntar nesse momento, uma questão dessa, em que é uma advogada que acompanhou a parte e que foi autora realmente do boletim de ocorrência, e foram as autora e cliente envolvidas como parte passiva desse boletim de ocorrência. Eu não consigo alcançar que possa essa omissão desvirtuar a vida dessa pessoa, que penso que essa altura, a decisão interlocutória que concedeu a liminar, ela é de 19 de julho de 2018. E o pedido era para participar do curso de formação, não é isso? Já está cursando o curso de formação? Já foi inserido, mas ainda não ocorreu. Mas não ocorreu o curso de formação. Pois é, eu penso que aqui existem nuances nesse caso. Nesse caso, que eu gostaria de avaliar, desembargador, me permita, mas estou com muita dúvida em relação a este caso, embora tenha votado em inúmeros casos em que realmente eu também tenho essa compreensão de que a regra do edital, ela limita a essa omissão, ela não pode se verificar. Mas eu também penso assim, um advogado, uma pessoa que tem uma vida profissional e que todas as certidões ali estão expressas com nada consta, inclusive perante a OAB, eu penso que há uma dificuldade, sim, de admitir que foi equivocadamente incluída como agente passivo num boletim de ocorrência, quando ali estava na condição de advogado. Também tem a sua compreensão, senhor presidente relator, de que o mandado de segurança não se presta a desvendar esta... Mas me parece que, nesse caso, que essa questão que diz respeito a participação da advogada, eu penso que o advogado, alguém que possui dignidade, pessoas com dignidade, elas têm uma certa dificuldade em admitir que uma situação dessas, em que incorreu em, inclusive, por habeas corpus, né, foi, o habeas corpus definiu de que em afastar a tipicidade de conduta, que não ocorreu a atipicidade de conduta. Eu estou aqui a refletir e eu preciso refletir mais a respeito. Se o direito subjetivo da parte, ele se sobrepõe, se a regra editalícia, o princípio da legalidade, se superpõe ao direito subjetivo da parte de participar de um concurso em que é aprovado em todas as suas fases por uma omissão e num boletim de ocorrência do qual foi desconstituída, ela possa ser por tal penalizada. Eu desejo refletir um pouco mais sobre isso. Eminente colega, os seus votos, eles me encantam. Pode ter certeza disso, desembargador Laudivô. Mas neste caso aqui eu gostaria de refletir mais, e por isso peço vista, para afirmar um juízo mais... não um juízo melhor, mas um juízo mais denso a respeito dessa reflexão
e sopesasse a regra, as regras do edital. Elas têm um poder tamanho que se sobrepõe, que obstruem o direito subjetivo da parte. Pois não, desembargadora Eva, obrigada. Eu indago aos demais membros se vão aguardar o pedido. Eu vou aguardar, excelência. Os demais todos aguardaram? Eu vou aguardar, mas de antemão já lanço algumas ideias sobre essa questão. Evidentemente que os votos em Barra do Laudo Ivon são sempre muito bem ponderados. Mas, se a desembargadora Eva disse muito bem, até que ponto o edital, nesses termos, pode prejudicar um candidato que teve um boletim de ocorrência e, posteriormente, foi declarada a atipicidade dessa conduta. É uma questão a ser bem delimitada, embora a desembargadora Eva colocou isso muito bem, o edital limita as partes, só que limita as partes quando ocorrer uma situação como essa, a parte pode recorrer à justiça e tentar restaurar o seu direito, né? Ah, mas diria, mas isso poderá prejudicar outras partes que estão na mesma situação e que poderá ser prejudicado. Sim, mas o direito não atende àqueles que dormem, né? A parte que se sente prejudicada vai buscar o direito, através da justiça, buscar a restauração do seu direito. Eu lanço essas questões, mas, de qualquer maneira, vou aguardar o voto da desembargadora Eva. A questão é realmente delicada e precisa, e nós estamos aqui exatamente para realizar a justiça, né, desembargadora Eva? Se eventualmente o edital delimita uma situação, mas uma situação nova surge no decorrer daquele processo de instrumentalização do edital, a justiça, nós estamos aqui exatamente para corrigir essas eventuais falhas. Eu vou aguardar o voto, Vossa Excelência, mas já lanço mão dessas reflexões. Obrigada, desembargador Djalma. Pois, desembargador relator Laudivon Nogueira, votar pela denegação da segurança, pediu vista, desembargador Evangelista. Reservaram-se a aguardar o voto visto os demais membros deste sodalício. Anuncio para julgamento, senhores, o item 63 da pauta, que é a revisão criminal 1491-59-2018. Relatoria do eminente desembargador Samuel Evangelista, revisão do eminente desembargador Pedro Hans, revisionanda Manuela Ferreira de Mesquita, revisionado Ministério Público do Estado do Acre, advogado Dr. Marcos Vinícius Jardim Rodrigues, também Hilário de Castro Melo Júnior, Arquilau de Castro Melo, João Paulo Zago, procurador de Justiça, Dr. Edmar Azevedo Monteiro Filho. Desembargador Samuel, Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, eminentes desembargadores, senhor procurador de justiça, Danilo Louvisan, secretário, advogados, acadêmicos. A Manuela foi condenada nos autos da ação penal número, que tramitou na 4ª Vara Criminal da Comarca de Rio Branco, uma pena de 4 anos de reclusão no regime inicialmente aberto, pela prática do crime previsto no artigo 317 do Código Penal. A Câmara Criminal negou provimento ao recurso de apelação interposto e manteve a sua condenação. No âmbito do Superior Tribunal de Justiça, o ministro Marco Aurélio Belize negou provimento ao recurso especial, mantendo inalterada a sentença. O trânsito em julgado ocorreu em 26 de fevereiro de 2014. Ela assenta que a sentença que a condenou contraria o artigo 386, incisos 1 e 3 do Código de Processo Penal, argumento no qual se funda para postular a procedência da revisão criminal e a sua absolvição, alegando que a sentença que a condenou foi baseada em provas obtidas por meios ilícitos. Há um pedido alternativo, no pedido alternativo, ela alega ausência de fundamentação na sentença, no ponto relativo à perda do cargo que ocupava, afrontando o artigo 92, parágrafo único do Código Penal, devendo, portanto, a revisão criminal ser julgada procedente e determinada a sua reintegração no quadro de pessoal da Secretaria de Saúde do Estado do Acre.
O procurador de justiça, Edmar Monteiro, subscreveu o parecer opinando pelo não conhecimento ou pela improcedência da revisão. E eu submeti o relatório, eminente presidente, à revisão do desembargador Pedro Hanzi. É o relatório. Obrigado, desembargador Samuel. Com a palavra, o doutor Marcos Vinícius, pelo prazo regimental. Excelentíssima presidente deste sodalício, excelentíssimos desembargadores, aqui componentes desta Igreja Corte, excelentíssimo procurador de justiça, teleassistência, demais presentes nesta sessão, minha homenagem especial aos estudantes de direito, grandes entusiastas dos eventos da OAB. Pois bem, conforme relatado pelo excelentíssimo desembargador Samuel Evangelista, trata-se de revisão criminal, na qual a revisionanda foi condenada por corrupção passiva inscrita no artigo 317 caput do Código Penal Brasileiro. É importante iniciar fazendo uma breve digressão a respeito do Instituto da Revisão Criminal. Logicamente se trata de um instrumento de exceção que visa rescindir a coisa julgada, um patrimônio tão vultoso para a democracia brasileira, mas também não há como se negar que é instrumento valioso, igualmente valioso, para que se garantir o princípio da segurança. Não só o da segurança jurídica prevista em cláusula pétrea, mas o princípio da segurança previsto no preâmbulo da Constituição Federal Brasileira, que irradia vários outros princípios, como devido processo legal, como princípio da legalidade e outros de ordem processual, notadamente regras de competência, conforme iremos denotar neste procedimento. Uma suma dos fatos que envolvem esta demanda se trata da acusação realizada pela senhora Maria Luísa Ferreira Maia contra a revisionanda, senhora Manuela, no seguinte aspecto: enquanto a revisionanda estava lotada no Corpo de Bombeiros Militar, já que originariamente lotada na Secretaria de Saúde, foi acusada de ter exigido quantia em dinheiro para acelerar um procedimento, no caso a expedição de uma vistoria realizada pelo Corpo de Bombeiros Militar. Com esta denúncia, foi aberto um procedimento no âmbito do Corpo de Bombeiros Militar, na realidade um inquérito policial militar, que de início devolveu a servidora à secretaria de origem e automaticamente a afastou de suas funções, e aquele procedimento administrativo militar transcorreu e condenou a revisionanda no crime previsto no artigo 306 do Código Penal Militar, excesso de exação. Esse procedimento foi encampado ipsi litteris inteiramente pelo Ministério Público Estadual, que, logicamente, lastrado na possibilidade de que meros indícios são suficientes para apresentar a peça acusatória, assim o fez sem qualquer ressalva, sem qualquer acréscimo, ou seja, com base exclusivamente naquele inquérito policial militar. Eis o primeiro fundamento dessa ação revisional, excelentíssimos desembargadores, previsto no artigo 621 do Código de Processo Penal, inciso 1º, ou seja, a revisão dos processos será admitida quando a sentença condenatória for contrária ao texto expresso da lei penal ou à evidência dos autos. Esse contexto expresso contra o texto expresso da lei penal é o que se adequa no caso. Qual foi a situação? A revisionanda foi denunciada e condenada com base exclusiva no inquérito policial militar, ou seja, uma prova nula para o caso, porque inquérito policial militar se presta a averiguar crimes militares cometidos por militares. E a revisionanda é servidora pública estadual, não é uma servidora militar, não faz parte dos quadros da Polícia Militar, dos quadros da Polícia Militar, de tal forma que pudesse responder o processo no âmbito da Polícia Militar, no âmbito dos feitos previstos no Código Penal de Processo Penal Militar. Poderia, na realidade, deveria o Ministério Público, na tramitação processual, ter envidado em atos que pudesse ou encampar, ou fortalecer, ou modificar esse quadro previsto nessa única prova levada a efeito, que, conforme será demonstrado, também foi a única base para a condenação. Mas, do contrário, excetuada a prova testemunhal, que será frisada também no momento adequado, em que nada alterou a questão prevista no inquérito policial militar,
tanto o Ministério Público como a sentença resignaram-se com esse procedimento. Consta, permitam-me somente citar, das alegações finais, ou seja, após toda a instrução probatória, a seguinte manifestação do Ministério Público. Só um momento. As folhas 77 dos autos. Alegações e sinais do Ministério Público. A materialidade do fato está aprovada, portanto, por meio do depoimento idôneo das testemunhas, que será e do documento acostado à folha 15 do inquérito policial, onde consta o valor que foi pago pela ofendida indevidamente pela realização prioritária de vistoria do imóvel da ofendida. Já na sentença, também consta o seguinte excerto. Falando sobre a materialidade. O contexto probatório constante dos autos é suficiente para demonstrar a materialidade. Além da farta prova testemunhal, vê-se que foi acostado as folhas 15 do inquérito policial militar, documento comprobatório do pagamento de taxa no valor de R$ 20. Ou seja, toda a instrução probatória e a sentença derivam de uma prova notoriamente nula para a finalidade de um processo penal, porque baseado num procedimento com um vício insanável de incompetência devido a seu inquérito policial militar quando se trata de uma servidora pública estadual. Das testemunhas, já passando para o segundo contexto, que a sentença foi contrária à evidência dos fatos, é importante ressaltar que a testemunha-chave desse processo, que seria a própria denunciante, somente foi ouvida no inquérito policial militar. Não foi chamada para ratificar ou retificar o seu depoimento em juízo e também a única testemunha de defesa, que foi arguída pela defesa técnica, também deixou de ser ouvida. Somente as testemunhas de acusação foram ouvidas neste feito, todavia, nenhuma delas, absolutamente nenhuma delas, trouxe algum fundamento que pudesse modificar a situação, repito, prevista no inquérito policial militar. Testemunha Antônio Rodinei Barreto Soares declarou judicialmente, abre aspas, trabalhava no mesmo setor que a acusada na época dos fatos, não tem conhecimento se a acusada realmente cobrou esse valor. A mesma testemunha já havia declarado em sede do IPM que não ouviu da funcionária Manuela a cobrança da taxa de urgência no valor de R$ 20. Jorge Luiz Pereira dos Santos, também testemunha da acusação, declarou judicialmente que não conhecia a acusada e nunca tinha ouvido falar nada a respeito dela. Sérgio da Silva Albuquerque, também testemunha da acusação, abre aspas, desconhecia a acusada e nunca tinha ouvido falar nada sobre ela, que ficou sabendo no curso da investigação que a ré estava cobrando uma taxa ilegal para agilizar o processo de vistoria. Ou seja, absolutamente nenhuma testemunha mudou o quadro previsto no inquérito policial militar, de forma que essa prova inicialmente nula e, diante dos fatos, totalmente nula, modificasse o quadro a ponto de que a sentença subsistisse algo de inovador no processo. É importante, excelências, também destacar a situação que deixou de ser averiguada nesse processo. Não basta, e a própria defesa e a própria revisionária em nenhum momento negou que recebeu a quantia de R$ 20, porém essa quantia foi oferecida espontaneamente pela então denunciante com a expressão: toma esses R$ 20 que dá para tomar uma cervejinha. Este fato, por si só, não captula o ilícito que, enfim, levou à condenação da revisionada. Primeiro porque, embora inadequado e inadvertido, o fato de receber mimos por servidor público, por si só, não sequer é ilícito. Inclusive, havendo regulamentação para esse tipo de situação a título de servidores federais. De toda forma, era necessário que fosse devidamente alinhavado nesse processo a exigência, a condicionante de que aquele valor serviria-se para uma finalidade escusa, ou seja, acelerar um procedimento, ter ainda ser chamados os demais agentes do Corpo de Bombeiros que seriam responsáveis
por essa perícia, por essa realização dessa vistoria, para que de fato realmente declarassem em juízo se receberam, se essa proposta foi realmente feita, se houve a intenção da revisionanda de cometer o ilícito que enfim levou à condenação, e absolutamente nada disso consta no processo, ou seja, a sentença é nula em forma e também em mérito. De outro aspecto, a sentença também tem uma particularidade de nulidade, que foi a condenação na perda do cargo público. Ora, esse efeito não é automático da condenação. Pelo contrário, a jurisprudência é pacífica no sentido que, em se tratando de um efeito autônomo, deve ter sim a devida fundamentação, no sentido que se comprove a necessidade de exclusão daquele, no caso da servidora, dos quadros pelo qual legitimamente compunha. Ora, nós estamos aqui, permitam citar duas jurisprudências que demonstram a desproporcionalidade da medida. São rápidas, sucintas, porém são... Não sendo automática e sim facultativa, a imposição de perda do cargo e inabilitação para exercício de função pública, mister se torna a motivação na própria sentença dos motivos que levam o julgador a aplicá-la. Fecha aspas, RT 556/347. No caso, não há nenhuma mínima fundamentação que justifique a pena de perda do cargo da revisionanda. Do contrário, o efeito foi automático, advindo da condenação propriamente dita. Então, por esse aspecto, a sentença também é nula. Por fim, excelências, é importante frisar o novel entendimento do Superior Tribunal de Justiça, no caso, na recentíssima decisão, datada de 14 de agosto de 2018, que aplica o princípio da insignificância também para os crimes contra a administração pública, como no caso. E vou citar somente uma parte da emenda que fala, que no item 3, que fala: a despeito do teor do enunciado sumular número 599, no sentido de que o princípio da insignificância é inaplicável aos crimes contra a administração pública, as peculiaridades do caso concreto, réu primário, com 83 anos na época dos fatos, e a avaria de um cone avaliado em menos de R$ 20, ou seja, menos de 3% do salário mínimo vigente à época, justificam a mitigação da referida súmula, haja vista que nenhum interesse social existe na onerosa intervenção estatal diante da inexpressiva lesão jurídica privada. Excelência, se trata do caso presente. Nós estamos aqui diante de uma situação, se não inverossímil, mas duvidosa, de uma servidora extremamente qualificada, o seu currículo foi juntado aos autos, de R$ 20, ou seja, uma nota de R$ 20, para acelerar um procedimento numa situação, como eu falei, que era totalmente inexequível, ela não era responsável por esse setor, simplesmente estava trabalhando no atendimento, não há provas que envidou realmente nessa prática deletéria da qual foi acusada, que insistiu, que lutou para que aquele pedido tivesse um andamento fora do contexto das tramitações dos procedimentos naquele órgão. Portanto, trata-se de uma medida desproporcional, desfundamentada, ilegal e nula, razão pela qual requer o acolhimento dessa ação revisional para o fim de que a revisionanda seja absolvida por ausência de provas de que cometeu o crime elencado, ou, subsidiariamente, que seja anulada a sentença no particular do afastamento do cargo público para que retome as suas funções conforme exercia até então esse momento. Eu agradeço. Palavra do Ministério Público. Excelentíssimos senhores embargadores, excelentíssimo doutor advogado, doutor Marcos Vinícius. O primeiro aspecto a ser abordado nessa revisão criminal diz respeito a essa alegação da ilicitude de prova em razão da sua produção em sede de inquérito policial militar. Aqui já coloco uma divergência do Ministério Público, tendo em vista que o inquérito policial, salvo algumas exceções, seja ele inquérito policial militar ou inquérito policial da Polícia Judiciária Civil ou Federal, é um instrumento apenas para amealhar elementos de convencimento. Eventual prova
pode ocorrer no curso de um inquérito, é efetivamente verdade essa afirmação. Mas são aquelas provas que são chamadas de provas irrepetíveis, que não pode depois ser realizada novamente. Do ponto de vista da coleta de testemunhos, ou seja, da coleta de declarações no corpo de um inquérito policial, essa prova nós sabemos muito bem que ela se sujeita depois à confirmação judicial sob o crivo do contraditório entre as partes. Então, o inquérito policial, como apenas um procedimento que busca reunir elementos, num primeiro momento, inclusive, para o convencimento do Ministério Público, para a formação da sua opinião delicti, não pode repercutir a tal ponto de vir a conspurcar a ação penal. Então, a ação penal que nasceu de um inquérito policial que, aqui no caso, seria um inquérito policial militar e que depois houve um declínio de competência para a justiça comum, jamais levaria qualquer eiva de ilegalidade na ação penal, ou seja, no processo criminal. Então, sob esse ponto de vista, eu discordo da afirmação de que houve ilicitude na produção de prova. Aliás, eu acho importante desmistificar um pouco essa questão do inquérito policial e da forma de investigação, porque o que é fundamental é que quanto mais órgãos possíveis, né, investiguem os fatos. Então, seja o Ministério Público, enquanto titular da ação, como já o próprio Supremo Tribunal afirmou, seja as polícias judiciárias devem investigar, seja no âmbito administrativo, como muitas vezes ocorre, e que muitas vezes tomamos conhecimento dos fatos através da atividade fiscalizatória do poder público, no curso do seu poder aí de fiscalização dos atos, que é muito comum, inclusive, na esfera ambiental. Então, a argumentação de que houve uma ilicitude de prova, ela é, do meu ponto de vista, com toda a vênia, descabida, porque em sede judicial foi efetivamente produzida essa prova. A prova testemunhal, ela consta dos autos, foram ouvidos em juízo Antônio Rodinei Barreto Soares, Deusdete Rosas da Conceição, Jorge Luiz Pereira dos Santos, todos eles confirmam os fatos. E, efetivamente, nós temos ainda uma circunstância muito especial, que é essa questão de que o valor dos R$ 20 teriam sido dados, segundo a versão da revisionanda, por livre e espontânea vontade da vítima. Aqui há um fato que se coloca frontalmente contrário a essa versão, que é a própria existência nos autos de um recibo, ou seja, foi dado um recibo por parte da revisionanda com relação a esse valor. Ou seja, havia ali também a forma, vamos dizer assim, de um ardil para poder fazer com que a vítima acreditasse que estava pagando uma taxa, entre aspas, de urgência. Então, isso é incompatível com a ideia ou a versão de que foi dado espontaneamente. Na verdade, houve sim uma solicitação e, a partir daí, caracterizado o crime, ou seja, elementar do crime pelo qual ela foi condenada. Então, descarta-se também essa versão, porque não encontra, primeiro, respaldo na prova dos autos, segundo, porque tem essa própria circunstância provada, inclusive juntada aos autos do IPM, que fazem parte aqui da instrução da revisão criminal. Então, diante desses aspectos, que eu reputo que são os aspectos mais importantes nessa revisão, entendo que não há que se falar em ilicitude de prova, não há que se falar também em afastamento dessa condenação por ausência de provas suficientes. É um processo que, inclusive, passou até pelo crivo aí da terceira instância, né? E, consequentemente, nos demais termos, estou seguindo o parecer já lançado pela improcedência da revisão criminal. Obrigada.
Doutor Danilo, com a palavra o eminente relator. Senhora Presidente, ministro desembargador, senhor procurador de justiça, cumprimento o ilustre advogado pela sustentação feita. Quando interpôs o recurso de apelação, senhora Presidente, a ré visionando postulou a absolvição e invocou aqui três pontos do artigo 386 do Código de Processo Penal. O inciso 3, que é o que trata, que diz que quando o fato não constitui infração penal. O 4, que diz respeito, está provado que o réu não concorreu para a infração penal. E o 7, que trata da insuficiência de prova para a condenação. Foram esses três argumentos que foram examinados no recurso de apelação. Lá no recurso de apelação, houve um pedido alternativo para redução da pena para o mínimo legal ou reconhecimento da causa de diminuição de pena decorrente do arrependimento posterior. A Câmara Criminal negou provimento ao recurso. No âmbito do Superior Tribunal de Justiça, o ministro Marco Aurélio Belize negou provimento ao agravo em recurso especial número 11.538 do Acre, interposto pela revisionando. E ocorreu o trânsito em julgado. Ela pretende, aí eu transcrevo os pedidos feitos pela revisionando nesta ação. Portanto, digo eu, o fundamento desta revisão é o artigo 621, incisos 1 e 3 do Código de Processo Penal. Eu anoto que o pressuposto indispensável ao cabimento desta revisão encontra-se presente. Com efeito, a certidão nos autos noticiando que ocorreu o trânsito em julgado do recurso especial número 11.538, no dia 26 de fevereiro de 2014. Os fatos que originaram a condenação da revisionando ocorreram nesta comarca. De acordo com a denúncia, no dia 6 de maio de 2005, ela solicitou e recebeu para si, diretamente, no exercício de função pública e, em razão dela, vantagem indevida, A ementa do acordo número 9649, redigido na apelação criminal número, que teve como relator e revisor os desembargadores Francisco Praça e Arquilau Melo, respectivamente, é o seguinte: direito penal e processo penal, corrupção passiva, apelação criminal, ausência de dolo, inocorrência, atipicidade, implausibilidade, redução da pena base ao mínimo legal, inadmissibilidade, reconhecimento do arrependimento posterior, impossibilidade. 1. Age com dolo, agente público que pede e recebe de particular, passando recibo falso, vantagem devida em seu favor. Via de consequência, o tipo criminal se amolda aos fatos descritos na denúncia, não podendo se falar em atipicidade. Se a dosimetria da pena é levada a efeito à luz dos artigos 5968 do Código Penal, inadmite-se a fixação da pena base em seu mínimo legal, ainda mais quando as circunstâncias judiciais militam contra a apelante. Não há de ser reconhecida a causa especial redutora de pena prevista no artigo 16 do Código Penal, se o intuito da agente que ofendeu a administração pública é tão somente não sofreu apuratório administrativo e, posteriormente, penal. Apelação criminal a que se nega provimento. A revisionando assenta que, nenhuma prova material ou testemunhal acostada nos autos da ação tem condições irrefutáveis de comprovar a autoria e materialidade do crime militar de excesso de exação previsto no artigo 306 do Código Penal Militar, no âmbito da sindicância número e do IPM número, posteriormente tipificado pela Promotoria de Justiça Militar, como aquele constante no artigo 317 do Código Penal, impingido a revisionando. Portanto, continua com toda a vênia, a sentença condenatória de primeiro grau foi proferida contrária à evidência dos autos, cabendo, no caso, a aplicação do inciso 1, bem como do inciso 3, ambos do artigo 621 do Código de Processo Penal,
uma vez que se deve considerar novas provas não somente aquelas desconhecidas e que surgiram depois do processo. Ao contrário, torna-se imprescindível uma interpretação ampla no sentido de que também são provas novas aquelas preexistentes, não introduzidas no processo, ou mesmo aquelas que ingressaram nos autos, mas não foram valoradas, devidamente valoradas, o que justifica a presente revisão, fecho aspas. Como se observa, senhora presidente, a revisionanda argumenta que a sentença que a condenou contraria a evidência dos autos e afirma a existência de provas novas da sua inocência. Nos comentários feitos, os artigos 621 e 622 do Código de Processo Penal, e aí eu trago doutrina do Guilherme Nutti, que peço permissão para não lê-la. No âmbito do Superior Tribunal de Justiça, o assunto é assim tratado. A revisão criminal não pode servir como uma segunda apelação, mas tão somente instrumento próprio a evitar eventuais erros judiciários. A revisão criminal, é um outro precedente, não é recurso de mero reexame, como se fosse uma apelação, nem mesmo uma segunda apelação, mas remédio jurídico excepcional que não pode ser utilizado como sucedâneo recursal. No agravo em recurso especial número do Estado do Acre, interposto contra o acórdão que manteve a condenação da revisionanda, o ministro Marco Aurélio Belize assentou, aspas, cabe consignar ainda que a levantada tese de atipicidade da ação da recorrente e, consequentemente, sua absolvição não merece prosperar. O tribunal local concluiu, após análise do arcabouço probatório, existirem provas suficientes da autoria, materialidade e tipicidade do crime imputado a agravante, conforme se observa no seguinte trecho do acórdão. Continua. A defesa alega ainda que as circunstâncias judiciais do artigo 59 são favoráveis à recorrente, devendo assim a sua pena base ter sido arbitrada no mínimo legal. Contudo, o tribunal local entendeu que o juiz analisou as circunstâncias judiciais e verificou que elas não eram totalmente favoráveis à recorrente. Por oportuno, continua o ministro, veja-se o trecho do acórdão. Fecho aspas. Como expressamente acentua a revisionando, a sua pretensão é o reexame do conjunto probatório levado a efeito na sentença que a condenou e na apelação criminal por ela interposta. Consigno que o Superior Tribunal de Justiça manteve na sua totalidade o julgamento proferido pela Câmara Criminal e, via de consequência, a sentença condenatória. Embora tenha argumentado que a sentença condenatória contraria a evidência dos autos, a revisionando não demonstrou no que reside essa contrariedade. Toda a exposição feita na petição inicial demonstra que o seu real intento é o reexame da prova. De igual forma, revisionando, não se desincumbiu de apontar a alegada prova nova da sua inocência. Toda a sua argumentação no sentido de revisitar o conjunto de provas existentes na ação penal, o que já foi feito na sentença e na apelação criminal. Essa não é a finalidade da revisão criminal. Sendo assim, impõe-se o não conhecimento da revisão criminal. Ante o exposto, eu não conheço da revisão criminal. É como eu voto. Pois não, desembargador Samuel, desembargador Pedro. Renovo saudações a todos, saúdo o ilustre Clausite, que é presidente da nossa Ordem dos Advogados, e também foi meu estagiário, né, um brilhante. Senhor relator, senhores desembargadores, realmente, senhor procurador, é a questão que se põe nesse caso aqui concreto, né, e isso é para os alunos, é aquela que dito o senhor relator. O 621 do Código de Processo Penal, ele enseja as oportunidades da prova nova, ou que não tenha sido observada, e o senhor relator foi tranquilo nessa questão, foi bem retilíneo, bem objetivo. Estou mais falando para os alunos. Então, não existe essa prova nova para estar rediscutindo, né, o que foi dito. E também, como disse o senhor procurador, e ataca aqui o ilustre advogado, a questão do inquérito, a questão de onde começou não é o mais importante. Quer dizer, houve um inquérito e houve a denúncia, se foi iniciado pela Polícia Civil, Militar, ou Administrativo, que tornou ação penal,
depois com os processos, né? Desde que existiu uma denúncia, é irrelevante onde foi a colheita de prova, a questão preliminar, o ratificou, o inquérito, essas questões todas que, como professor, Vossa Excelência sabe muito bem também, e nós também temos esse entendimento. Né? Convalidou todas aquelas provas, né? Foi convalidado. Se foi incompetente, era um inquérito policial militar ou não, isso é, nessa altura, desde convalidado pela denúncia, pelo Ministério Público, na denúncia, é válido. Estou mais falando para os alunos, na verdade. Então, peço venha, ilustre advogado, e desculpe-me estender um pouco na fala, mas peço venha, ilustre advogado, como vai ser o relator, mas eu não conheço com revisão criminal. É assim que eu voto, senhor presidente. Embargador Eva Evangelista. Senhora presidente, eu saúdo a corte e, ao mesmo tempo, desejo cumprimentar o doutor Marcos Vinícius pela densidade da sua sustentação oral. Sua excelência, nessa revisão criminal, fez uma argumentação muito incisiva, né, com relação, diz que essa revisão criminal, ela apronta, ela se volta contra a sentença prolatada contra texto expresso de lei. Também diz que a condenação foi baseada em inquérito policial. Também diz que ela extrapola, que a condenação ela contém uma desproporcionalidade na medida, ao tempo que da condenação, da perda do cargo público, o seu entender de efeito autônomo, e que seria pena de efeito autônomo e não automático, e também alude ao princípio da insignificância da inocência. Pois bem, eu tenho firmado o entendimento que, para o debate da revisão criminal, eu devo conhecê-la e vejo que o eminente relator ateve-se a cada um dos pontos, os pontos que foram objeto do argumento. Eu, dos argumentos expendidos na revisão criminal. Por isso, eu, diversamente de Vossa Excelência, eu conheço da revisão criminal, entendendo que, na verdade, toda a argumentação posta, ela se presta a revisitar a prova. Prova esta que já foi analisada com suficiência na apelação criminal e, inclusive, submetida a recurso da terceira instância, conforme foi dito aqui. Pois bem, eu conheço, mas denego. Aliás, não denego, eu julgo improcedente a revisão criminal. Pois não, desembargador. O senhor está debatendo todos os tempos. Pois não, desembargador. Djalma, Vossa Excelência acompanhando o eminente relator. Eu estou acompanhando Sua Excelência pelo seguinte: segundo o voto do desembargador Samuel, toda essa matéria já foi objeto de apreciação em instância superior. Toda a questão levantada nessa revisão criminal já foi examinada, segundo o voto de Sua Excelência, o desembargador Samuel, foi examinada em série de recurso no STJ. De modo que, nesse aspecto também, eu estou acompanhando a Sua Excelência, não conhecendo da revisão criminal. Pois não. Desembargadora Valdirene. Senhora Presidente, eu estou seguindo a divergência inaugurada pela eminente desembargadora Eva no que diz respeito ao conhecimento da matéria aqui tratada. Foi bem delineada pela parte acusatória e também pela defesa brilhante do eminente advogado. Nós estamos a revisitar uma ação que ocorreu em 2005 e envolve realmente um valor insignificante de R$ 20. Só que consta dos autos, inclusive constou da denúncia, que não foi possível, só para lembrar o episódio, não foi possível que outras testemunhas viessem, mas haviam-se notícias. Por isso que só compareceu efetivamente uma testemunha, chave, né, diga-se de passagem, foi a vítima que foi a quem foi entregue o recurso. Inclusive com a emissão de recibo, como se fora um documento oficial que não o era. Então, senhora presidente, eu estou seguindo o relator no mérito, seguindo a eminente evangelista, quando ela divirge só tão somente com relação ao conhecimento da revisional, mas julgando totalmente procedente. Pois não, desembargador Adivon, acompanhou o relator. Presidente, vou acompanhar a divergência no sentido de conhecer e julgar improcedente. Pois não, desembargador Júnior, acompanha o relator? Se mais delongar, eu acompanho o voto do relator. Um, dois.
4-3. Deu empate aí pelo conhecimento. Não, 4-3, não? Não. Deu? 4-3. 4-3? Pelo não conhecimento. Ok, então. Decidimos lá por maioria. Não conhecer da revisão criminal, nos termos do voto relator. Divergentes, embargadores, Evangelista, Valdirene Cordeiro, Laudivon Nogueira, que conheceram da revisão criminal e no mérito julgarem procedente. Ah, presidente, vamos suspender os 3 minutinhos. Desembargador. Eu ouço. Já ia pedir que eu preciso usar o banheiro. Ah, pois não. Então vamos suspender. Ok. Está suspenso. Trabalho. Agora vai rápido. 3 horas, a gente tem que levantar um pouquinho. Agora vai rápido. Desde que a gente consiga fazer um dia. Agora vai rápido. Vamos sim, vamos. Poxa, não tem o seu telefone, não. Só que isso aí, aí quando a gente puxa a fila, a visão dessa aqui dela, a ficha desse tamanho, aquela do lado de capixaba. Não sei, João. Não é uma policial? Não, não é aquela não. Não, não é aquela não. Essa aí era da Secretaria de Saúde. E além dela ter lá, ela